tia Sandra. Com a tia Sandra? E o que você vai fazer hoje, tia Sandra? Ai, Maria de Jesus, você vai ter uma grande surpresa. Oi, crianças! Eu vou ensinar para Maria de Jesus e para vocês uma arte muito linda, porque a disciplina é arte. E o nosso conteúdo, confeccionando uma gatinha. Ah, por isso que tem essas gatinhas aqui, né, na mesa. Isso, Maria de Jesus. Você, Maria de Jesus, e vocês aí em casa, lembra da historinha da gata Mimi? Ai, eu me lembro. Eu assisti o vídeo e eu achei muito bacana. Pois é, crianças. E Maria de Jesus, a gatinha Mimi, ela morava em um lindo apartamento e ela tinha várias roupas. E inspirada na gatinha Mimi, o que foi que eu fiz? Uma arte de gatinha! Peraí, eu falei pra você que ela ia fazer isso? E é verdade, eu vim aqui só pra aprender. Ai, pois eu fico muito feliz que você tem esse entusiasmo de aprender. E vocês aí também estão loucos pra aprender como é essa linda artes? Tia Sandra, qual é o material que a gente precisa? Ah, Maria de Jesus, muito bem. Vou dizer pra você e pra vocês aí em casa os materiais que vamos usar. Vamos usar cola. Cola? Cola de isopor? Não, essa cola é a cola branca. Mas também podemos usar a cola de isopor, viu, Maria de Jesus? Só não pode cola maluca, que é aquela que cola e muito difícil de desgrudar, não pode usar, tá? Só os adultos. E a cola de sapateiro também não pode usar, porque tem um cheiro muito forte, dá muita dorzinha de cabeça. E cola de sapateiro, criança não pode mexer, tem que ser só os pais. É verdade. Isso mesmo, viu? Deixa eu mexer em casa na cola de sapateiro dele mesmo. Muito bem, o seu pai tá muito certo e o de vocês também, tá? Vamos usar cola branca, vamos usar tesoura. Tesoura? Pode ser tesoura com ponta? Não, Maria de Jesus, não pode tesoura com ponta. Porque se você usar tesoura com ponta, sabe o que vai acontecer? Você pode se machucar. E vocês também em casa. A tesoura de criança tem que ser uma tesourinha sem ponta. Eu falei pra você não mexer na tesoura da sua mãe porque tinha ponta. Você tem que usar a sua tesoura que é sem ponta. Ah, pode deixar que agora eu vou usar só minha tesourinha sem ponta. Muito bem. E nunca, Maria de Jesus, e crianças, usar tesoura, mesmo sem ponta, sozinhos. Tem que ser, ó, na orientaçãozinha da mamãe ou do papai. Combinado? Já sabe, você sabia que lá em casa, toda vez que eu vou cortar um papel, a mamãe fica perto de mim? Isso, Maria de Jesus, muito bem. Tem que ficar mesmo. Porque às vezes a gente pode querer cortar outras coisas que não deve. E a qualquer cortina. Ó, fique falando essas coisas, não, que os meninos estão aí. Tá vendo, Maria de Jesus? Não faça o que a Maria de Jesus fez, viu? Cortar a cortina, eu ouvi, viu, senhorinha? Viu? Mas você cortou porque ninguém tinha orientado você, né? Mas agora você não vai fazer mais não, né, meu amor? Eu vou fazer a roupa pra minha boneca. Ah, olha, quando você quiser fazer uma arte dessa, Maria de Jesus, convida a mamãe, convida o papai, que eles vão te ajudar. Sim, qual outro material? Qual outro material? E aí, Maria de Jesus, nós vamos precisar de uma cartolina pra fazer, tipo um envelopezinho. Olha! É, olha, crianças, aí você vai pedir ajuda à mamãe pra recortar. E depois é que a gente vai colar. A tia vai mostrar todo o processo. Todo o processozinho como vocês vão fazer o envelope. E aí, não pode esquecer. Isso é o quê? Isso daqui, Maria de Jesus e crianças, é um molde. É um molde, né? De gatinha. Foi bem bonitinho. É. Você tem que pedir ajuda à mamãe, Maria de Jesus, ou papai, pra vocês fazerem, tá bom? E aí, depois do molde, vocês vão pedir o papai pra imprimir. Pode ser impresso ou também pode ser de revista, jornal, o que vocês tiverem em casa. Pode ser também, sabe o que, crianças? Tecidos de várias cores, colado no papel. Que bacana, fica legal mesmo. Tá vendo, Maria? Que sério. Se ele quisesse um gatinho, podia ser outro animalzinho? Pode sim, pode ser um cachorro, pode ser uma árvore, pode ser, crianças, o desenho que vocês quiserem, pode ser um pássaro, é um desenho vazado. Vocês vão já ver, tá bom? E as cores que nós vamos usar, ó,
Olha que lindas essas cores, Maria de Jesus. Cara, bonita mesmo. Muito colorido. Vermelho. O vermelho. Xadrez. O xadrez. Maria de Jesus, você sabia que o xadrez tem um mês que a gente usa muito? Mês assim. Qual é? O mês de juninho. Isso, mês de junho, que é o mês do São João. São João. Maria de Jesus. São João de Santo Antônio. Maria de Jesus, você viu como o nosso cenário está lindo? Lindo. Está muito bonito. Para comemorar o São João, com muita alegria. Só que todo mundo aonde? Na sua casa. Isso, é um São João diferente. Mas nós não deixamos de comemorar. Tem o listrado. Olha, Maria, que lindo. Bonito. É, bacana minha. Olha esse. Cada folha é bonita. É, muito lindas. Tem o verde. E tem o de bolinha. Que Sandra, eu me lembro que o meu pai me deu lá em casa, que a escola mudou, um kit. Sim, o kit Messi. Que legal, você recebeu. Tinha uma bolsinha que estava cheia de material. Ai, que tinha legal. Tinha até uma caixinha dessa, eu comecei a fazer lá em casa, mas eu não estava sabendo como é que é. Pronto, porque o nosso kit, crianças, não podemos esquecer. O kit Messi tem canetinha, lápis de cor, tesoura, viu? Só que a tesoura sem ponta. Ai. Então tem muitas coisas, Maria, para você fazer sua criatividade nas aulas de artes e nas outras disciplinas também. Agora vamos começar a nossa arte? Vamos! Então, Maria, a primeira coisa que você vai fazer, você vai desenhar em cima do envelope. Ah, pronto! Desenhou, pode pegar a canetinha, pode ser o gatinho ou pode ser outro animalzinho ou um pássaro, o que você desejar. Depois que você contornar, ficando bacana, viu, que Sandra? Ah, Maria. Nossa, eu não sabia que era assim. Por isso que eu não fiz o meu em casa ainda. Olha aí. Show, lindo, bonito. Aí, Maria, você vai pedir o papai ou a mamãe para fazer um pequeno corte aqui no rostinho do gatinho. Viu, papai? Você tem que fazer um corte ali. Não, pode deixar que agora eu estou observando. Sei como é que eu vou fazer agora. Pronto. Ah, pronto, tá aí, ó. Você vai fazer isso, né? E vai contornar. Ah, na parte dos olhos, né? Isso. Ixi, papai é mesmo. Tá? Olha. Tá ficando bonito. Ó, desenhou tudo isso aqui e você vai cortar. Nossa! Depois que você cortar, Maria, você vai. Viu, crianças? Depois que cortar o gatinho, você vai colar as partezinhas. Porque você não vai conseguir cortar, crianças, com o envelope colado. Tem que. Eu já ia colar, aqui a Sandrônia. Ainda bem que a senhora me ajudou. Quando for desenhar, Maria e crianças, vocês têm que deixar o envelope aberto para poder fazer o recorte, ok? Depois que você recortar e colar o envelope, ele vai ficar assim. Nossa, parece teatro, né? Isso, olha. Depois que você recortar, colar. Lembra das folhas, Maria e crianças? As folhas coloridas? Ai, agora que as folhas coloridas vão aparecer, né? Isso mesmo. Você vai pegar todas elas e vai colocar dentro do nosso envelope. E olha a mágica, Maria e crianças, que vai acontecer. A nossa gatinha vai ter várias roupinhas. Nossa, é verdade, tá cada um mais bonito do que o outro. Vamos começar a nossa mágica? Então, Maria, eu vou lhe contar uma pequena história. A gatinha quis ir pra uma festa de palhaço. Eita. E ela usou, olha a roupinha. De bolinha! De bolinha, pra ficar bem colorida. Ficou mesmo, bem bacana mesmo. E a vida dessa gatinha era de muitas festas. E um belo dia ela foi para uma floresta e quis ir com a cor verde. Verde.
representando as matas. Representando as matas. Muito bem, você é muito inteligente. Qual colégio que você estuda, hein, Maria? Presidente Inês. Ah! E aí, em outra festa... Aí, que festa é essa daí? É a festa do origami. Origami? Ela quis homenagear. Aí usou essa linda roupa, bem colorida, bem divertida. Bem bacana, e cada roupa que ela mudava, Maria, ela fazia assim, ó. Miau! Olha. É, porque ela queria ser muito parecida com aquela gatinha Mimi. Aí ela decidiu vestir uma roupa listrada para comemorar, sabe o quê? É. Homenagear o arco-íris. Nossa, que bacana! Ficou muito bonito mesmo! Isso mesmo! E Maria, deixa eu lhe perguntar uma coisa. Você sabe quantas cores tem um arco-íris? O arco-íris tem 7 cores. Isso, o arco-íris, crianças, tem 7 cores lindas que você pode se divertir pintando várias coisas. A senhora me ensinou naquela aula que a senhora... E aí, Maria, chegou o mês do São João e olha qual foi a roupa que a gatinha Mimi decidiu vestir. Xadrez! Isso, pra ficar linda e brincar muito perto da fogueira, comer aquelas deliciosas comidas. Ah, ela ficou muito feliz naquela festa de São João. Passou a festa de São João. Aí ela quis vestir uma roupinha vermelhinha. Igual a minha roupinha. É, olha, que ela estava muito apaixonada pela vida, pela natureza. Olha. Aí ela quis vestir uma roupinha igual a sua. É. Vermelha, você tá linda de vermelho. Igual a minha gatinha. E aí, ela decidiu depois, em uma bela tarde, vestir uma roupinha de listrazinha no formato de zigue-zague. Eita! Que bacana essa nossa gatinha, fica, né? Ficou muito crianças, calma, vocês estão gostando? A nossa gatinha é muito, muito, muito divertida. E aí? Ficou sem roupa. Ficou sem a roupinha. Isso, mas... é pra gente contar outra história. Cada criança inventa a sua própria história. Isso, né, mesmo. Muito bem, Maria. Agora eu vou dizer um recadinho pra vocês. Olha aí, que legal. E pra você também. Chama o papai, chama a mamãe e vão se divertir criando a sua arte da gatinha ou do cachorro ou do passarinho. O importante, crianças, é nós sabermos se divertir fazendo artes. Gostou, Maria de Jesus, da nossa aula? Muito bom essa aula, gostei também. Gostou? Agora convida a mamãe e o papai e agora é com vocês. Um beijo no coração, um ótimo final beijo, de semana. Tchau. Maria, muito obrigada pela sua presença. Eu amei lhe conhecer, tá bom? E um ótimo final de semana pra você, tá certo? Agora que tal a gente dar tchau pras crianças? Vamos dar tchau, vamos dar tchau. Tchau! Tchau.